E lembravam de manhã, ô Guilherme, sobre o caso do Leipzig, do Borussia Dortmund, falando sobre esse Né? trabalho, né? Como referência até para o Atlético. Eu queria mudar um pouquinho a conversa aqui, Guilherme. Você falou em algum momento aí de público. Eu queria saber o papel do atleticano nessa relação toda, porque se a gente está falando de um clube que prioriza campeonato, e isso vai ser assunto aqui também da nossa conversa, mas um clube que deixa de participar do estadual numa competição com seu rival direto, opta por colocar os jogadores da base, sub-23, para atuar. E é um clube que opta por não contratar estrela. Você falou o Atlético não vai contratar o Michael. E é bem natural, outros clubes grandes do Brasil, no momento que o clube conquista um título, no ano seguinte a torcida se desesperar para que contrate um craque e deixe o elenco ainda melhor. Como você enxerga essa relação do atleticano com essa gestão? O atleticano é um torcedor que entende isso, ele cobra também quando o clube dá um passo que não pode dar. Como você vê essa relação aí? Você falou de 25 anos, como o atleticano participou disso? E falei, já agradecendo, atleticanos e não atleticanos estão mandando mensagens, a gente já vai ler as perguntas, tá bom? Mas é isso aí, Guilherme. Não, cara, Munir, é uma boa questão, porque apesar da transformação no clube, essa é uma gestão que elevou o nível do clube e automaticamente elevou o nível de cobrança em cima dela mesma, né? Então, os torcedores esperavam resultados parecidos o tempo todo. Eu diria que é uma relação que não é só amor, não. Ela tem amor e ódio. Por exemplo, um vácuo que eu vejo de possibilidade ainda de crescimento do Atlético é a questão do público dentro da Arena da Baixada. Eu vi de manhã já a live, né? Aliás, bem legal e vale a pena conferir, tá na íntegra no canal, né, Muniz? Vocês falando sobre essa questão do Atlético, sobre o Match Day, foi o recorde do Match Day do Atlético. Só que ainda tem potencial de crescimento, cara. Porque o Atlético tem um estádio para 40 mil pessoas que ele não enche. Não enche, e tem um outro fenômeno aí. Apesar de ter muito sócio torcedor, ele tem o sócio que paga, faz questão de ser fiel, mas não faz questão de ir ao jogo. Isso é meio maluco. Esse é um fenômeno que faz muito parte desse plano de sócio, porque como que é o plano de sócio aqui? Ele é um pouquinho diferente dos outros clubes do futebol brasileiro. Ele é um plano de sócio que, quando você paga, ele lhe garante a entrada ao estádio. Ele não te oferece um desconto, uma vantagem de você ter uma preferência. Não é preferência, é garantia de ida ao jogo. Você tem o nome lá com a sua cadeira. Esse torcedor não vai. Vejo que esse é um momento do Atlético rediscutir o seu plano de sócios. Primeiro, para aproveitar, e aí eu estou falando, claro, dentro de uma realidade pré-Covid-19, né? A gente não sabe o que vai acontecer nesse ano. Não dá nem para falar sobre torcida e plano de sócio, porque é uma situação bem excepcional. Mas dentro de uma normalidade, se ela voltar, o Atlético precisa reestudar o seu plano de sócio, porque ele até tem um número de sócio interessante, só que esse sócio, ele não vai ao jogo. E o Atlético também, por uma política de preço de ingressos, não dá a possibilidade para o torcedor eventual ir ao jogo. Então, nem o sócio vai, mesmo esse cara que é fiel financeiramente. E nem o cara que é o torcedor eventual, que num domingo quer fazer um programa diferente, é muito caro aí, cara. Você, pô, tem trintão de estacionamento, ingresso avulso a R$ 150. Então é difícil. Se você for com o seu filho, por exemplo, você não vai gastar menos aí do que R$ 400. Então é muito salgado. O Atlético precisa reestudar isso. Então isso torna também um pouquinho dessa relação, ela muitas vezes, em momentos que o clube não tem resultado esportivo, um pouquinho mais conflituosa. Nem é o caso de agora, assim, por causa da conquista da Copa do Brasil, da Sul-Americana, que já tem ali uma relação de paz muito maior, até pelos resultados. Sobre a tua questão especificamente, né, como o torcedor interpreta, o torcedor ainda tem dificuldade de entendimento do mercado que o Atlético faz, principalmente esse último mercado, essa última janela de transferências. Por quê? Saíram Rony, Léo Pereira, Bruno Guimarães, Marco Rubem, que aí foi um caso que ele quis ir embora, camisa 9, cara
protagonista do título da Copa do Brasil. Para citar alguns, esses caras saíram todos de uma vez, todos negociados. Isso dificulta a reposição. E como o Atlético teve esse balanço histórico, criou-se a expectativa de contratações históricas também. Isso pelo lado do torcedor. Só que o Atlético não vai fazer, porque o Atlético tem esse método de scouting, que é um método de observar e desenvolver jogadores, que a gente já falou lá no começo do programa. Então eu não acho, Munir, que o entendimento seja completo do torcedor. O cara olha para o balanço e a primeira pergunta que ele faz é: com tanto dinheiro, para que guardar? Para que ser o campeão do Superávit? Ainda tem esse questionamento, sim. Maravilha. Fernando? Aqui eu queria só fazer um complemento nesse aspecto da torcida, né, Guilherme? Porque realmente isso também parece que mudou um pouco, né? Porque a torcida do Atlético, o caldeirão, né? A Baixada era o caldeirão, né? De uma certa maneira, ela perdeu um pouco isso, né? Era um lugar que intimidava, né? Era um lugar que a acústica e o combinado, acho que a cor também, aquele vermelho, era um negócio opressivo, né? Era um negócio que jogar na Baixada era um pavor, né? E aquilo perdeu um pouco. A gente percebe que a arena realmente, ela o papel dos fanáticos também é diferente, né? Hoje, né? Deu uma certa esvaziada, mas isso é um comentário em cima da questão de vocês, mas eu queria falar um pouco sobre futuro, né? A transformação do Atlético é quase personificada em cima da figura do Petralha, né? O Petralha saiu, veio lá o Malucelli, deu aquela confusão danada, né? O time foi rebaixado, né? Se eu não me engano, naquele período, né? Foi rebaixado em 2011 com o Malucelli no comando. Pois é, uma coisa impressionante, né? Se você ver. Então, realmente é a figura de uma pessoa, né? Agora, o clube continua sendo uma entidade associativa, não esconde de ninguém o desejo de se tornar uma empresa, de buscar investidor de fora. Né? O Petralha já falou claramente aí que já deixou o clube preparado, a gente fez um balanço, tudo, que o clube está preparado efetivamente para uma mudança e poder receber no futuro um investidor. Mas isso ainda vai depender, né, de algumas coisas. A pergunta o que aconteceria o Atlético sem o Petralha, por alguma hipótese? Cara, esse é um debate que a gente poderia fazer um outro programa, uma outra live só sobre isso. O Atlético pós-Petralha, né? O que seria? Assim, Fernando, hoje o Atlético é super estruturado para poder conviver sem a presença do Petralha. Porque é um clube com todos os processos muito bem definidos, até mudou um pouquinho o seu modelo de gestão, né? E é um modelo que ele é mais horizontal, ou seja, as pessoas tomam decisões em vários departamentos com liberdade. Claro que isso, lá em cima no guarda-chuva, tem o Paulo André, que é o diretor-geral de futebol, tem um outro diretor administrativo, e como CEO disso, internamente, o Petralha não é nem chamado de presidente, ele é CEO. Se você olhar o organograma do Atlético, que está lá, é CEO. Então, o conceito empresarial, ele já está presente. A grande questão é que, apesar da superorganização, apesar de saber exatamente o que quer, como quer jogar, como quer conquistar resultados, que tipo de papel que ele ocupa no mercado, isso é outro lance fundamental. O Atlético sabe que não vai disputar mercado com o Flamengo, com o Palmeiras e com o Corinthians, que ele precisa ser forte por outros caminhos. Agora, a questão é que, apesar de tudo isso, todas as decisões importantes, e todas mesmo, passam pela palavra do Petralha. Então, o Atlético, apesar de todos os processos, apesar de todos os métodos, de toda a qualificação profissional que existe lá dentro, e esse é um fato, eu vejo que tem poucos tomadores de decisão, decisão importante. É o Petralha que toma muita decisão. Sobre questão financeira, investimento em técnico, por exemplo. É só lembrar o que aconteceu, e aqui cabe um exemplo, né, para a gente tentar visualizar melhor o que eu estou falando, do Thiago Nunes no ano passado. O Thiago Nunes viveu um processo de desgaste, de renova ou não renova, muito grande, né? Ele é campeão da Copa do Brasil no dia 18 de setembro no Beira-Rio contra o Inter, e a partir dali ele vira o grande nome do mercado. Todo mundo queria, internacional queria, claramente. O Corinthians, depois que mandou o Carille embora, quis e o contratou.
Isso gera um desgaste. E gera um desgaste porque coincide com um problema de saúde muito grave que teve o Petralha. O Petralha ficou fora do Atlético durante 2-3 meses praticamente. Retorna para retomar a discussão de renovação com o Thiago Nunes e aí ele não permanece. Então ninguém tomou decisão sem o Petralha naquele momento. Por mais que ele tente formar pessoas, e me parece que ele tem a ideia de ter o Paulo André como braço direito, principalmente da parte esportiva. Tem o Rodrigo Gama, que era advogado do clube, mas hoje é muito mais do que isso, né? Hoje ele comanda um núcleo de negociações, de contratos do clube, então também participa diretamente desse tipo de coisa que o Petralha participa, mas eu não vejo ninguém tomando decisão, e é até natural que isso aconteça, pelo tipo de liderança que é o Petralha. O Petralha é uma liderança muito forte, o que ele fez pelo Atlético, acho que é indiscutível para mim, é o maior dirigente da história do futebol paranaense, só que essa liderança fortíssima, ela diminui as outras. Então o Atlético ele vai conviver com um período de transição no pós-Petralha. Por mais que o clube, como um todo, esteja muito preparado, mas eu acho que individualmente ainda falta gente mais forte para ter a mesma capacidade de liderar como o Petralha.